Biblioteca de Desenhos Animados. Distribuição Turner Filmes do Brasil. Galeria de Arte. Versão brasileira Telecine. Que noite para um incêndio, puxa vida! Ei, você! Roma vai pegar fogo hoje! Roma! Querem se divertir? Querem? Vamos incendiar Roma! Vocês peguem aqueles fósforos. Eu não! Eu não falo mal! Não ouço mal! Não vejo mal! Ah, eles são sempre os macacos bonzinhos em qualquer lugar! Cleópatra! Oh, mas eles nunca andam errado! Não acredite em gente alegre, não, viu? Não acredite, não! A canção da cotovia. Aristocrata. Beethoven. Sou um cavaleiro risonho e nenhuma simples sementinha de aveia vai germinar. Doutor Jekyll. Eles são bons, muito bons. Senhor Hyde. Eu poderia ser mau se quisesse. Maestro. Droga, eu só queria começar um foguinho. E vocês pegaram todos os fósforos e eu não tenho nenhum. Ninguém quer ajudar um pobre velho.
Fluido para isqueiro. Teor alcoólico 99,44%. Espírito de 76.